casa também. Então, já está aqui há muitos anos. Já por aqui. Há 80 e tal. Já quase com 81. Foi vendo as pessoas todas irem embora, não é? Eu, por mim, não me importava se ela é macho pela minha filha. Mas também gosta disto de vez em quando também, cá vir, também não? Gosta de estar. O meu marido só se sente bem aqui. Tira essa cor da saia, toma tira, levanta o braço, ai já como não dá um beijo, dá uma menos um abraço.